Ei, clipe pronto, hein, pai? Aguardem. Acabamos as filmagens, caralho, aguardem porra. Aguardem em breve. Alguma coisa vai rolar. Rima com... É, o vlog pode sair antes. Eu vou fazer, vou dar uma dica. Rima com Marcelo e com Manuelo e com Duelo e com Castelo. Ó, Castelo já. Já pá.